Frater Felipe, da Congregação dos Padres do Sagrado Coração de Jesus e também da comunidade missionária Emanuel, onde nasceu minha vocação e onde há muitos anos eu tenho dedicado também meu apostolado e tenho grandes amigos. Hoje eu estou aqui com vocês para falar que normalmente na Semana Santa, a segunda-feira é ocupada com a meditação sobre o Senhor dos Passos ou o Pretório. O nosso olhar volta-se para o julgamento de Jesus. Lemos em Mateus 27:14 que Pilatos ele ficou muito impressionado com a postura de Jesus no julgamento. E isso também nós devemos ficar. Que estatura moral daquele homem, que dignidade, que vigor, que força. Jesus, ele está consciente de sua missão, que é anunciar o reino, e ele vai levá-la até o fim. Jesus, ele poderia ter se revoltado, gritado, dado uma cena tremenda, denunciando a injustiça que ele estava sendo submetido. Mas ele não tentou justificar os seus atos. O que vemos em Jesus? Um silêncio. Ele permanece em silêncio. O Vaticano II, no número 22 da Gaudium et Spes, vai dizer que Jesus revela o homem ao próprio homem. Jesus é Deus. Hoje nós não temos dúvidas disso, que nós nos esquecemos muitas vezes que ele também é homem. Ele também é ser humano. E só que ele não foi qualquer ser humano. Jesus foi o ser humano. Por isso é o nosso modelo, é o ideal a ser seguido. E agora, já que estamos refletindo sobre o julgamento de Jesus, um exercício bom para nós seria nos colocarmos no lugar dele, naquele julgamento. O que nós teríamos feito sendo submetidos àquela injustiça? Protestaríamos? Estamos tão cheios de direitos. Hoje nós estamos tão cheios de si que não aceitamos outra coisa senão milagres, sinais e prodígios. A nossa fé tem sido um grito para Deus fazer aquilo que nós queremos. Não é assim. Não é isso que Jesus nos ensina. Nós temos que estar conscientes de que todos os acontecimentos da vida nos levam para Deus. Assim ensina Padre Deon. E mais do que isso, nós precisamos estar conscientes de que toda vitória sobre a doença e sobre a morte são provisórias. Em algum momento, a morte, em algum momento, a doença vai vencer sobre o nosso corpo mortal. E o que nós faremos? Que atitudes nós teremos? É preciso, assim como Jesus, seguir com fé, com dignidade, perseverantes na prática da caridade. Assim como o Senhor, no seu julgamento, ele abraçou a sua cruz, também nós precisamos abraçar a nossa cruz na certeza de que nós alcançaremos a ressurreição. Nós precisamos fazer deste momento um momento no qual nós elevamos o nosso coração a Deus, porque somente um coração elevado a Deus, unido a Deus, consegue caminhar firme, com dignidade, com esperança, com amor, com fidelidade no momento como esse. É somente a nossa união a Deus que nos faz fortes de verdade. Diante de um cenário hoje tão complexo, diante de tantos julgamentos injustos, diante de tanta falta de fé, diante de tantos pretórios, diante de tantos Pilatos, de tantos fariseus, eu te convido a fazer como Jesus, abraçar a sua cruz e oferecer a essa infinidade de contratestemunhos o muitas vezes silencioso, mas eloquente testemunho do amor cristão, da caridade, da fé,
da esperança de uma vida unida ao nosso Senhor. Que Ele sempre nos abençoe e guarde, e que o Espírito Santo de Deus nos conduza ao longo desta Semana Santa, na certeza de que o ressuscitado já caminha conosco. Mas não nos esqueçamos, abracemos a cruz, a loucura da cruz, que confunde tantos sábios que há por aí, na certeza de que o nosso Senhor vivo está. E se a vitória sobre a doença e a morte é provisória, sim, é provisória para nós. Mas lembremos-nos que a vitória da morte também é provisória, porque a nossa vida em Deus jamais terá fim. Tenhamos esta fé e demos o nosso testemunho cristão a este mundo que tanto precisa. Amém.